possa nos amparar, que eu possa passar a mensagem de hoje, né, clara, para que todos nós possamos aprender com a lição desta manhã. O livro, nós vamos continuar, que é No Mundo Maior, pelo Espírito de André Luiz, psicografado pelo nosso querido Francisco Cândido Xavier, né? E é o capítulo 8, nós vamos iniciar o capítulo 8, que é No Santuário da Alma. Nós vamos já iniciar aqui no livro, porque Calderário e André Luiz já dá uma sequência do outro capítulo anterior, né, que nossa querida Elico, o esposo, fez, e a gente já vai então direto para o livro, tá? Noite fechada, Calderário e eu penetramos casa confortável e nobre, onde o instrutor, segundo prometera, me proporcionaria alguns esclarecimentos novos com referência aos desequilíbrios da alma. Não é caso tão grave quanto aquele do paralítico que visitamos, adiantou o prestimoso orientador. Trata-se, a bem dizer, de questão quase vencida. Muito tempo assisto Marcelo com fluidos confortantes e a sua situação é de triunfo integral. Dócil à nossa influência, encontrou na prece e na atividade espiritual o suprimento de energias que necessitava. Vimos ontem um caso de destrambelho total dos elementos perispiríticos, com a consequente desagregação do sistema nervoso, em doloroso quadro que só o tempo corrigirá. Aqui, entretanto, a paisagem é outra. O problema de perturbação essencial já está resolvido. O reajustamento da vida surgiu pleno de esperanças novas. A paz regressou ao tabernáculo orgânico. Mas perseveram ainda as recordações, os remanescentes dos dramas vividos no passado, aflorando sobre forma de fenômenos epileptoides as ações reflexas da alma, que emergem de vasto e intrigado túnel de sombras em que tornam, em definitivo, ao império da luz. Se o mal demanda tempo para fixar-se, é óbvio que a restauração do bem não pode ser instantânea. Assim ocorre com a doença e a saúde, com o desvio e o restabelecimento do equilíbrio. Após atravessar o pórtico, dirigimos-nos devidamente autorizados ao interior, onde, agradavelmente, me surpreendeu encantadora cena de piedade doméstica. Um cavalheiro, uma senhora e um rapaz achavam-se imersos nas divinas vibrações da prece, cercados de grande número de amigos do nosso plano. Bem, então aqui, né, nós vemos que Calderário diz que a situação aqui é diferente, né, daquele outro atendimento de uma criança que tinha dois obsessores, né, era um pouco mais complicado. Aqui diz ele, esse rapaz, que era o Marcelo, já está no caminho do bem, embora ele ainda tenha os problemas, que ele tem os ataques de epilepsia, ele ainda tem as convulsões, mas ele já está no caminho do bem, diz Calderário. Ou seja, o paciente traz marcas que não são tão fortes como o caso anterior, que a gente nota também que são marcas que ele sofreu, né, dos seus perseguidores no além. Ele foi uma pessoa ali disposta, né, que utilizou ali o poder, né, e ele não soube usar num sentido construtivo, diz André Luiz. Ele gerou mágoas, né? Algumas de suas vítimas foram atrás dele após a morte para se vingar e conseguiram. E ele passou ali anos sendo maltratado. E esse maltratos ali gerou essas alterações ali
mais forte, digamos assim, mais contundente no perispírito, que ele resultou ali no corpo físico, numa nova reencarnação. E esse destrambelho, em um processo ali de epilepsia, das convulsões, branda, diz Calderaro, mas ele tinha. E Calderaro diz, se o mal demanda tempo para fixar, é certo que a restauração do bem também não pode ser instantânea. E isso é muito contrário do que nós procuramos aqui na Terra, né? Buscar sempre o milagre da cura instantânea. E Calderaro está dizendo, as doenças requer tempo para curar, tanto do corpo como do espírito. Porque às vezes nós passamos uma existência inteira castigando o nosso corpo, através dos alimentos, através de bebidas, né? A gente não se cuida, a gente não se ajuda, né? Nos nossos organismos físico. E depois a gente adoece e quer sarar lá imediatamente. Numa semana a gente quer ficar bom. Então Calderaro está falando que não tem como ser assim, não tem, né? Se a gente passa um tempo enorme aí judiando do nosso corpo físico, com certeza vai ter um tempo aí para ser corrigido, né? E André Luiz diz que foram ali autorizado a atravessar aquele pórtico. Por que autorizado? Porque aquela casa era uma casa de orações, né? Eles precisavam de autorização porque tinha ali uma proteção espiritual. E ele diz ali que depois disso eles foram liberados para entrar ali naquele lar, né? Fomos recebidos amorosamente, ele diz. Claro, não poderia ser diferente, né? Uma casa que tem todas as orações, toda uma vibração boa, eles foram ali muito bem recebidos. Convidou-me o orientador a colaborar nos trabalhos em curso, de vez que, com a valiosa cooperação daqueles três companheiros encarnados, se prestava a irmão recém-libertos da crosta, reais auxílios de modalidade várias. Digna de registro era a respeitável beleza daquela reduzida assembleia, consagrada ao bem e à iluminação do espírito. Admirando a harmonia daqueles três corações unidos no mesmo nobres pensamentos e propósitos, em que miríficos fios de luz entrelaçava, o assistente amigo comentou com oportunidade. A família é uma reunião espiritual no tempo. E por isso mesmo, o lar é um santuário. Muitas vezes, mormente na Terra, vários de seus componentes se afastam da sintonia com os mais altos objetivos da vida. Todavia, quando dois ou três de seus membros aprendem a grandeza de suas probabilidades de elevação, congregando-se intimamente para as realizações do Espírito Eterno, são de esperar maravilhosas edificações. Compreendi que o instrutor estimaria prestar-me outros esclarecimentos, ampliando santificamente a concepção da família. Contudo, o serviço urgente não nos permitia mais longa palestra. O trabalho de socorro a irmãos sofredores prosseguia, ativo ao nosso lado. Terminando o concurso do trio familiar, com expressiva comovedora oração, começou a retirada dos companheiros de nossas esferas, enquanto amigos encarnados entrava em carinhosa conversação. Bem, nós vemos aqui o que deveria ser um culto evangelho no lar, né? Familiares ali estavam sendo utilizado pelos benfeitores espirituais naquele momento para auxiliar os irmãos recém-desencarnados ao seu restabelecimento, ao seu auxílio. Naquele momento de confusão, né, que a gente desencarna, como todos nós vamos passar, com certeza, né, ele estava ali sendo auxiliado, né, pelos nossos queridos benfeitores espirituais. Então, nós todos aqui sabemos da importância do Evangelho do Lar, né? Mas, neste momento aqui desse livro, muito mais importante do que nós percebemos, né?
O culto é importante para auxiliar minha família, meus filhos, meu parceiro, né? E nesse momento nós achamos que é só ali, para aqueles que estão ali participando em volta daquela mesa, né? Aquelas pessoas que estão no corpo físico. E não é. Extremamente importante nesse momento, que é da prece, da harmonia, da união ali, ser utilizado para a educação dos recém-libertos da crosta da terra, para ser ajudado pelos benfeitores espiritual. Outra coisa que vimos de importante aqui nesse Evangelho no Lar, a gente vê essa família, né? Pequena, pai, mãe e filho. Eles têm irmãos, mas eles estão em outra sintonia, em outros interesses. Mas Calderaro deixa claro que e ele repete ali, não com outras palavras, mas o que Jesus falou, que quando duas ou mais pessoas se reunirem em meu nome, estarei presente. E ele lembra que a família é uma reunião espiritual no tempo. A nossa família corporal, consanguínea, ela é temporal, mas a espiritual, ela é contínua. Mas durante esse nosso encontro, a gente tem que tratar o nosso lar como um santuário. Por quê? Porque é preciso ser protegido das coisas ruins, das coisas negativas. No nosso lar, nós vamos encontrar pessoa que nós magoamos, pessoa que nós ferimos e pessoas que nós temos afinidade. Daí a importância da gente tratar esse lar, né, que é a nossa casa, como um templo sagrado, protegendo, né? E essa proteção, Calderaro diz que é através da prece. E aí vem o chamamento, que a gente precisa ajudar para ser recebido. Nós vimos em todos, em outros capítulos, outros livros anteriores, quando Jesus diz, levanta e anda. É necessário que nós, nesse círculo de nossos familiares, nos esforçamos de verdade para mudar o nosso comportamento, os nossos pensamentos, perante a vida, perante nós mesmos, né? O cavalheiro, com um sorriso feliz do trabalhador que bem cumpriu o dever, dirigiu-se ao circunstante em voz alta. Graças a Deus, tudo normal. Encarando o rapaz com imensa ternura paternal, indagou. E você, Marcelo, continua bem? Oh, sem dúvida, respondeu o interpelado, alegre. Estou maravilhado, papai, com os excelentes resultados que venho colhendo em nossas reuniões de quinta-feiras. Tenho voltado os ataques noturnos? Não, a proporção que me esforço no conhecimento das verdades divinas, cooperando com a minha própria vontade no terreno da aplicação prática das lições recebidas, sinto que passo cada vez melhor e que me reforço intimamente, recuperando a saúde perdida. Reconheço também que me desinteressando da edificação espiritual, distraindo as minhas necessidades de elevação, voltam as perturbações com intensidade. Nessas fases nocivas, desperto, alta noite, com os membros cansados e doloridos, e assalta-me evidentes sinais das convulsões, deixando-me longos momentos sem sentido. O jovem sorriu a esta sua singela confissão filial e prosseguiu. Felizmente, porém, agora me consagro zeloso e assíduo à tarefa espiritualizante. Reconheço que os passes de mamãe são mais eficientes. Estou mais receptivo e observo que a boa vontade é fator decisivo em meu bem-estar. Os ouvintes entreolharam-se contentes e o entendimento íntimo contínuo, edificante, repleto de belas sugestões. Então, Marcelo ali, ele mesmo reconhece que sempre que ele afasta dos trabalhos espirituais, das boas vibrações,
automaticamente, apesar da qualidade dele mental ter melhorado, como diz Calderaro e André Luiz, mas quando ele abaixa o padrão, ele é influenciado pela sua própria mente, né? Ele, fazendo aquela ligação com o passado, o que que aconteceu, ele tem a crise da epilepsia. E a gente vê que foi causada aí pelos danos que aconteceram, né? Não só pelos atos dele durante a reencarnação, mas pelas escolhas, as reações de causa e efeito. Mas também pelos ataques, pelo sofrimento que ele passou no plano espiritual, nas zonas umbralinas. Ele reconhece que ele errou e ele quer melhorar, né? Então ele pede ajuda, ele é ajudado, ele pede para reencarnar, trabalha para isso e vem com essa doença que estava ali impregnada no espírito dele. Pede ajuda para poder se ajustar com aqueles espíritos que ele magoou no passado. Essa doença, então, funciona ali como uma forma de depuração do seu espírito. Então, muitas vezes, o que a gente acha, o que parece para os nossos olhos físicos ruim, não é tão ruim, né? A gente vê que o foco de André Luiz não está na doença do corpo físico. Ele fala, André Luiz, que está tudo bem a doença do corpo físico, e fala da doença da mente. Todas as vezes que a gente se sente vítima, que a gente fica com raiva, que a gente entra em depressão, que há tristeza, a gente está adoecendo o nosso corpo. E Marcelo já demonstra essa percepção. E ele luta, né? A luta dele deve ser contínua nesse caso, para que não haja ali a perturbações das vibrações, dos distúrbios, que ele ainda busca, né? Ele diz, nessas reuniões familiares, para o Evangelho das quintas-feiras, né? Um instante ali de paz, de refazimento, de comunhão ali com seus pais. E a boa vontade dele, né? Ele reconhece que melhorando as vibrações, ele está mais presente, mais receptivo a edificações ali da mãe, né? Então, ele próprio é médico dele mesmo, através desse esforço, dessa percepção que ele já tem, ele vai se conseguindo ali se curar através, né, dele mesmo. O assistente, então, preparando-me, o raciocínio informou: certo, não precisarei de esclarecer que Marcelo se entretém com os pais. Possui outros irmãos, como nós já dissemos, que ainda não se afina com a sagrada missão do casal. Ele, porém, é portador de sentimentos elevados e generoso. Tem, como quase todos nós, um pretério, intensamente vivido nas paixões e excessos da autoridade. Exerceu outrora enorme poder que não soube usar em sentido construtivo, né? Senhor de vigorosa inteligência, planou altos níveis intelectuais de onde nem sempre ele desceu para confortar ou socorrer. Portanto, de vários títulos honoríficos, muitas vezes portador, viu gente, errei. Portador de vários títulos honoríficos, muitas vezes os esqueceu, precipitando-se na vala comum dos caprichos criminosos. Impôs-se pelo absolutismo, intensificou a lavra de espinhos que dilacerariam mais tarde. Chegada a colheita, a nefanda messe, né? A colheita, a plantação, ele experimentou ali sofrimentos atrozes. Inúmeras vítimas esperava, além do sepulcro. Arremeteram contra eles, entretanto, diz Calderaro. Se errou clamorosamente, Marcelo em muitas ocasiões desejou ser bom e formou dedicações valiosas em torno de seu nome. Tais devotamentos, contudo, houveram que aguardar oportunidade por auxiliá-lo.
Os inimigos eram em massa compacta e gritavam furiosamente, invocando a justiça vulgar. Retiveram-no longo tempo nas regiões inferiores, saciaram os velhos propósitos de vingança, se viciando-lhe a organização perespiritual. Marcelo, em plena sombra da consciência, rogou, chorou, penitenciou-se vastos anos. Por mais que suplicasse e por muito que insistisse, os elementos intercessórios, a ansiada libertação demorou muitíssimo. Por quê? O remorso é sempre o ponto de sintonia entre o devedor e o credor. E o nosso amigo trazia a consciência fustigada de remorsos cruéis. Os desequilíbrios perespiríticos flagelaram-no assim, logo que atravessou o pórtico do túmulo, obstinando-se anos a fio. Então aqui nós vemos a importância de um sinal de luz, né? Todos aqueles que acham, nós também, todos nós, né, que dizemos, fulano não tem jeito. Ah, já fiz de tudo, já chorei, já fiz prece, mas ele não tem jeito. O negócio é largar ele e deixar ele com a vida dele. Entretanto, diz Calderário, se ele errou clamorosamente, Marcelo, em muitas ocasiões, desejou ser bom. Formou dedicações valiosas em torno do seu nome. E para nós aqui, é muito difícil, às vezes, compreender que uma pessoa eminente má, ela pode ser boa. Mas ela pode, né? Às vezes com um filho, às vezes com uma filha, com uma mãe, com um parente ou com um amigo, né? Gerar ali uma afinidade que pode acompanhar, que pode ser benefício para ele durante muito tempo, num período que ele vai estar ali no mais profundo abismo, no mais escurecimento, no sofrimento. Essa pessoa que ele cativou com seu amor, ainda que seja aquele amor rudimentar, né? Rudimentar, poderá ajudar ele nesse momento de dor, né? Então, a gente sempre tem a oportunidade. O remorso, né, que ele fala aí, que a gente vê no dicionário, que vem aí de remoer, significa trazer de novo, trabalhar sobre o mesmo assunto sempre, sobre o nosso sentimento, né? Como nós sabemos, quando pensamos em algo, a gente sintoniza, a gente vibra por aquilo e a gente dá, pela lei de sintonia, atrair as vibrações das pessoas ou entidades que estão vibrando ali na mesma sequência. Ele, por conta do remorso, ele voltava à sintonia anterior. Então, o remorso, né, como diz André Luiz e Calderário, é ponto de sintonia entre o devedor e o credor. E era o que Marcelo trazia ali consigo. Então, o que nós aprendemos neste pedacinho, né, desse capítulo 8? Né? A primeira coisa é que a renovação dos nossos pensamentos. Temos que renovar os nossos pensamentos. Renovação da minha conduta, da nossa conduta, das minhas escolhas. Sabemos já que através do conhecimento que nós possuímos, é pouco, mas nós já sabemos, que a culpa e o remorso não traz nada de bom para nós, nada. Então, o importante é a gente ter consciência dos nossos erros, né, que a gente cometeu. E tentar fazer uma nova história. E pensar, não importa o que eu fiz 30, 40 anos atrás, se eu roubei, se eu matei, se eu abortei, não tem importância. Nós temos que recomeçar e procurar fazer o bem. Muito obrigada a todos.